48.111.763 reais e 28 centavos. Como é que eu fiz isso? Eu queria explicar como é que eu fiz isso para vocês. E tudo começou nesse dia. Quem aqui já viu essa foto? Ah, você está aí. Inclusive, muito massa. Quem falou que está aí? Show de bola. Esse dia aconteceu, acho que no dia mais ou menos dia 4 de setembro. E no segundo dia, eu resolvo reconhecer meus alunos que conseguiram fazer um 6 em 7 comigo. Só para a gente ter uma noção, quantos de vocês já fizeram um 6 em 7 na sua vida, seguindo a metodologia da fórmula? Levanta a mão. Legal. Então, a gente tem uma galera aqui que já fez. Muitos de vocês estão aí. E aí, o que, que acontece? Aí, no segundo dia, uma coisa me impressionou. Mais ou menos no primeiro dia. Eu vi histórias de duas mulheres que fizeram 6 em 7. Elas pegaram o ingresso, tipo essa pulseirinha do fórmula de lançamento passado, e elas botaram no pulso. E aí, o que, que elas falaram uma para a outra? Falaram assim, a gente não tira essa pulseira, eu prometo, elas se prometeram, alguma coisa assim, a gente não tira essa pulseira enquanto não fizer um 6 em 7. Elas não tiraram, elas foram para casamento com a pulseira. E porque assim, o 6 em 7 para muitas pessoas é um objetivo. E colocar uma pulseira do braço nada mais é de você lembrar de um objetivo. E quando a gente lembra de um objetivo, a gente tende a focar, desfocar menos, sair menos da direção. Se você sabe para onde você está indo, no momento que você está indo para uma outra direção, você lembra, ah, estou indo para aquele lugar, e você volta. E eu tive uma ideia muito louca. Eu falei assim, vou dar a oportunidade de todo mundo que tiver um objetivo colocar uma dessas pulseirinhas no braço. No segundo dia, eu deixei um envelope em cima da cadeira que tinha uma pulseirinha. E eu falei a seguinte coisa, ó, aconteceu essa história, motivou, funcionou muito para elas. E se você quiser, você também pode se comprometer. Agora, não põe a pulseirinha por poder, não. Só se fizer sentido para você. Assim, um dos meus princípios, né, o que me rege, o que rege o Érico é, eu não falo para você fazer uma coisa que eu não faço. Eu não sou um cara teórico nesse sentido. E eu falei, vou falar para X mil pessoas botarem uma pulseirinha no braço? Então eu vou botar uma pulseirinha no meu braço. Só que 6 em 7, para mim, não é mais um problema. Se eu fizer a cada 100 tentativas que eu já fiz lançando, as 100 vão sair 6 em 7 para mim. Eu já masterizei o 6 em 7. 6 em 7 para mim é igual andar. A gente nem pensa em andar. Então eu pensei, o que eu vou botar na minha pulseira? Que represente o que seja o 6 em 7 para as pessoas. Eu parei, eu pensei, e cara, eu ia falar isso para as pessoas, uma vez que eu dou minha palavra, eu não volto atrás. Não é que eu não volto atrás, mas para eu voltar atrás é um processo muito complicado, vamos dizer assim, porque a gente vai morrer e no final das contas que vai ficar a nossa palavra. E aí eu pensei, o famigerado 9 dígitos. Primeira coisa que eu pensei, eu tenho um negócio de múltiplos 8 dígitos por ano, e eu pensei, o 9 dígitos. Pensei em 9 dígitos em um ano. Não pensei em 7 dias, não, tá? Não tô nesse nível ainda. Mas pensei, eu vou botar a pulseirinha no braço e não tirará. Não, Érico não vai tirar enquanto ele não fizer 9 dígitos. Mas sabe quando você faz um objetivo para você mesmo e aquilo não faz seu coração cantar? É legal. Mas não é que. Ah. No, você tem uma ideia, a gente fez muito dinheiro. Quando eu saí do banco, na época eu trabalhava no banco, como é que eu tava sem dinheiro? Já tinha dinheiro na época, aí eu comecei a empreender e comecei a ter mais. Então, assim, eu não sei se era isso que ia me tirar da cama, não. Parecia a coisa certa a se fazer, mas você sabe que eu não sentia aquele fogo dentro de mim. Então, não era pra mim. E aí eu comecei a meditar. Pra muita gente eu uso a palavra meditar, mas é pensar. Eu saí daquele evento, falei assim, mas o que é que essa pulseira significa para mim? O que é que vai fazer, sabe, eu me orgulhar aí? O que é que vai me fazer isso? E é um processo que às vezes a gente não acha imediatamente, mas eventualmente eu achei. Eu lembrei da foto. Essa foto rege o meu ano. Essa foto é um dos momentos de pico da minha vida, onde eu celebro aqueles que conseguiram fazer o 6 em 7 apesar das condições. E nessa foto, foi a primeira foto que a gente catalogou quantas pessoas tinham lá. E se 1000 pessoas tivessem feito 6 em 7 naquele ano? 1000 vezes 100 mil dá 100 milhões. E cara, eu não sei de onde eu tiro isso da minha cabeça, mas quando eu vi aquilo, eu falei assim, cara, e se eu tivesse 1000 pessoas nessa foto? Inclusive, não é 1000 pessoas fazendo 6 em 7, eu não sei, talvez eu já tenha chegado nisso. Ou talvez não. É 1000 pessoas que fizeram 6 em 7 ou mais, que estão naquele dia, e eu vou bater uma foto e vou celebrar com essas pessoas. E essa foto, para alguns de vocês, subir no palco é o momento de celebração que vocês sonham, não é? Alguns de vocês sonham subir no palco da fórmula? Legal. Para mim também é.
Eu falei assim, e se eu conseguisse colocar 100 mil pessoas lá dentro? Sabe quando você fala uma coisa e o cabelinho de trás da sua nuca começa a subir? Eu falei assim, é isso. Massa. Esse vai ser. E aí eu vou, boto a pulseirinha e falo, é isso aí. Eu não vou cortar, não vou deixar de usar essa pulseira até 1000 pessoas declararem com integridade que fizeram 6 em 7. Legal, esse era o projeto, meu coração cantou. Eu falei, uau, que massa, eu estou excitado a fazer, nossa, que massa, beleza. E agora, como é que eu faço? Será que se eu continuar fazendo a mesma coisa que eu sempre fiz, eu vou chegar lá? E a minha visão é que não. Eu falei, se eu quero crescer nesse sentido e fazer isso é um pouco maior, é fazer muito mais que 1000 pessoas, porque elas têm que estar lá e aquela coisa toda. Então eu pensei, como eu vou fazer? E eu comecei a traçar o plano do meu ano baseado nesse um objetivo. 1000 pessoas em um palco do fórum de lançamento, seja quando for. Eu sei que no objetivo você tem que colocar em quantos anos, mas eu fiz uma adição nessa... Eu deixo para o universo decidir quando. Vai ficar aqui, eu vou ficar olhando, eu vou ficar lutando e vai acontecer. E aí que vem a intenção. Como é que eu cresço um negócio? Como é que eu melhoro o meu negócio no nível que está? A primeira coisa que a maioria de vocês, o que vem na cabeça, é melhorar a copy, melhorar a persuasão, melhorar a oferta, melhorar alguma coisa assim, a copy. Assim. E assim, eu já lancei muitas vezes, e eu podia melhorar a copy, mas não foi a primeira coisa que veio na minha cabeça, não. A primeira coisa que veio na minha cabeça é, eu preciso criar um conteúdo gratuito ainda melhor. Eu preciso dar um up no meu game. Eu preciso pular de faixas no meu conteúdo gratuito. Porque o meu conteúdo gratuito é a porta de entrada para esse evento eventualmente acontecer. Quantos de vocês me conheceram através de um conteúdo gratuito? Legal, vocês sacaram que é a porta de entrada? Então, eu podia otimizar várias coisas, mas vai fazer sentido otimizar a porta de entrada. E o segredo para isso foi começar esse ano a produzir um conteúdo diferente. Um conteúdo... raiz. Antigamente, a gente só produzia o conteúdo raiz, que é um conteúdo mais denso, um conteúdo mais avançado para quem comprava o nosso produto. Esse ano, a partir desse ano, a gente começou a produzir um conteúdo raiz gratuito. Muita coisa. Conteúdo raiz fez o meu negócio explodir muito, muito, mas muito mesmo. Por que ele faz explodir? Porque ele aprofunda o relacionamento que você tem com a audiência. O conteúdo Nutelinha, que a gente chama, o conteúdo Nutella mais superficial, mais rápido, ele é muito expansivo, ele cria uma audiência gigante, mas você não aprofunda. É difícil você criar uma relação num relacionamento, vamos dizer assim, com um namorado, uma namorada, em 5, 10 minutos. Você vai precisar, uma vez que você gosta de um ou outro, você vai querer aprofundar um relacionamento. Com o quê? Com conteúdo raiz, então conteúdo mais denso. E eu estou falando que uma das grandes sacadas do meu negócio, daquele faturamento lá, foi conteúdo raiz. E eu vou falar para vocês uma coisa que vai acontecer. Eu vou falar isso para vocês e poucas pessoas vão implementar isso. É, olha para o lado, poucas pessoas vão produzir pelo menos 2 raízes por semana. Por quê? Dá trabalho. Então, conteúdo raiz dá trabalho. O problema é que dá trabalho. Só que o problema é a solução. Por quê? Porque dá trabalho, poucos de vocês vão implementar. E porque poucos de vocês vão implementar, devido às leis da escassez, ele vai ter mais valor. Aquilo que tem menos, quando ele complementa, vai ter menos valor. Então, o fato de o conteúdo raiz dar trabalho, funcionar e dar trabalho, é exatamente o que protege vocês. Se eu tenho um sonho grande, eu tenho que agir conforme o meu sonho. A gente está criando isso.